Iniciando aqui agora uma pescaria. Coloquei aqui uma minhoca. Por isso eu pego uma tilápia bruta aqui pra nós. Acompanha aí. Peguei uma. Metralha. Tá doido? Fala bonita. Vê. Top. Assim sair. Aí, galera. Primeira bocudona do dia saiu. Formiga. Primeira bocudona do dia saiu aí. Top. Coloração da bicha. Tá sadia, rapaz. Muito top. Show. Bora lá, pessoal. Devolver ela agora. Vamos devolver essa brutona aí, ó. Tamanho da moleque. Ah, bora. Peguei a bruta do frito. Aí, galera. Só tilápia bonita aí. Tamanho da bicha. Show. Tirar ela aqui, ó. Passei aí na telinha dos meus amigos aí, ó. Hã? Show, hein? Vai pro frito. Aí, pessoal, já preparei aqui a tilápia, já tá no jeito, limpinha, farinha de rosca e o alho. Agora eu vou acender o fogo aqui, o fogãozinho hoje que nós vamos fazer o frito. Colocar a lenha aqui agora e acender o fogo. Agora só aquecer, já que eu vou preparar aí nosso frito. Acompanhando aí. Fogãozinho caipira, lenha. Show de bola, galera. E aí, pessoal, já coloquei o óleo aí. Foguinho aí no jeito. Agora eu vou temperar aqui o peixe. Esse daqui pra baixo. Isso, agora ficou bom. Bem iluminadinho. Vou temperar o peixe aqui. Ó, salzinho. Com alho, tá, galera? Salzinho com alho. Outro lado aqui. Fica top, galera. Só uma.
É o suficiente pra nós tá comendo. Passando a mãozinha também, né? Cortar tudo mãozinho. Mãozinha tá secando. No final do verão tá muito bom. Agora eu vou passar aqui. Pessoal, deve ter saído meia-noite, né? Ó, tá top demais. E aí galera, sou o Lucas, com 30 anos. Hoje não é na beira do rio. Hoje é em casa, isso aí. Tá top demais, né? Acompanhando aí. Já tô vindo cedo, né? Tá bom, já deu pior. Empanadinha. Olha aí pessoal, tá no jeito nossa tilápia assada. Tilapinha frita, ó, crocante. Ficou luxo pra almoçar. Tá um pouquinho. Aí pessoal, quando eu tava pescando. Já fez frango de pira, um arrozinho, feijão. Pra quem não conhece, é o burro. Aqui é o bananinho. Já me servi aqui, agora eu vou colocar o peixe. Só o luxo. Então vamos almoçar. Pequena do pai. E você quer peixe? Hã? Você quer peixe? Galera, agora nós vamos almoçar. Aqui. Você quer peixe? Peixinho pro neném do papai? É. É? Papai caçar um lugar que não tem espinho. Oi, cara. Ele tá ficando no papi. Aqui, ó. Pega, pega. Papai esfriar. Ah, que gostoso. Mais? Aí pessoal, chique no último, vai quem vai comer. É até indo lá, gostou galera, tem que tá top. Peixinhos aqui, eu até largar o frango caipira. Franguinho.
Quer mais, coração? Quer mais, papai? Mais? Doce? Ai. Que? Que é? O bicho? Daqui a pouco acho que vai sair um açaí ali também. Tô mostrando pra vocês o açaí. Aqui, ó. Pessoal, agora o açaí já saiu. Parabéns. Batidinho no jeito. Agora eu vou esse peixe com açaí. Quero oferecer aí pra minha cunhada Neide. Ela gosta. Aí, açaizinho. E o peixinho aí, só o luxo. E aí, galera, segundo round aqui dentro do nosso almoço, ó. Peixinho frito, né? Com açaí. Só o luxo. A costelinha, ó. Crocante. Pessoal, isso aí, começou a ventar de novo aqui. Agora eu vou finalizar esse vídeo aí. Espero que você tenha gostado. Se tiver gostado aí, inscreva no nosso canal, deixa seu like. E até o próximo vídeo.